Oi, gente, bom dia. A gente mais uma vez aqui, né, na roça. Depois de mais de 15 dias, né, que peguei uma virose mesmo daquela, né, que não deixava fazer nada, gente. Mas hoje, graças a Deus, estou aqui, melhorei. Tô dando um confere aqui no meu pé de machixe, ó. Eu acho que aqui é ele, gente, nascendo, ó. Peguei uma gripe bem forte, gente. Nem pro terreno de minha filha semana passada eu pude ir, né? Aí a gente vai fazer, pessoal, aqui essa lateral, ó. A gente vai levantar mais, né? Uma fiada de bloco aqui, pra chegar à altura aqui da frente, ó. E semana passada meu marido veio, tirou tanto milho aqui, que até eu fiquei admirada que eu não sabia que tinha tanto milho. Mas aqui, ó, ainda tem até mais uns, ó. Tá fraquinho, mas tem, né? Foi tanto milho que eu fiquei, ó. Ah, pé de macaxeira tá bonito também, viu?